é complicado. Você tá aqui com papo quente. Agora já vou ter que mostrar que é consciente. Até porque hoje que eu te janto, PRB quente é o caldo verde. Com você eu faço um de frango. Pode fazer, mas agora eu já sou verdadeiro. Teve a rima, teve o quê, mas te faltou todo o tempero. Aí ficou difícil, pois sabe é verdadeiro. Cê me feijão tropeiro, contra mim cê tem um tropeço. Entende? Essa parada é clássica, jurássica. Você me entendeu, com certeza essa batida. Pois eu rimo e eu tô tão ranzinza. Eu trouxe minha rima coloral pra colorir esse mundo cinza. Não era coloral, o mundo também é cinza. Só que na minha frente eu sei que você é ranzinza. Eu vim aqui sem tempero, mas eu sou sujeito homem. Eu vim com apetite, o melhor tempero é a fome. Cê veio com apetite, só que agora se consome. Veio com apetite, seu tempero é a fome. Só que a sua rima não é o que me vicia. Beat é meu alimento, é a plateia, é o que sacia. A plateia, ela é o que sacia. Com certeza, mano, só que você não é cria. E agora vou mostrar que você é enganado. Pra quem fala que é colorado, cê tá bem descolorado. Tô bem descolorado, só que eu não sou colorido. Divertido, cê não entendeu, e eu vou dizer. Se cê não viu, isso vai pro fã de minha camisa. É branco e sai vermelha, pois eu sujo pro teu sangue. Ela é vermelha, ele acha que é da turma da Mônica. É o Chapolin colorado, pega a barra da biônica. Ai que não dá certo, você na minha frente. Não ganha nem se esforçar, cê é um certo. Realmente é Chapolin, sinceramente essa base. Mas agora eu te mostro que eu faço essa crase. Por isso mesmo, cê sabe que eu mando free. Cê toma pílula e suas rimas começou a diminuir. Isso! Terceiro round na casa. Só que geral vem com a mão lá em cima. Ah!
Bem geral, com as duas boletinas. Lembrando que não é salto nem quatro, mano. Quase, né? Duas vezes mais. Olha que maravilha você poder levantar a mão e ter uma peça apontada pra você, mano. Só levantar a mão que o copo tá pedindo, olha que da hora. É o rap, caralho. Eu te cubro de porrada, irmão. Até porque você sabe sentir calafrio. Já que eu cubro o ano de rima, você não passa frio. Essa aqui é a parada, meu amigo, é quente. Só que o sangue é frio do seu oponente. Agora você entende aquilo que eu sei. Seu sangue vai ser frio na gaveta do ML. Mas o seu tá frio, aqui tá frio. Então você não entendeu, pois eu faço meu improvisado. Infelizmente pra você é cais tropical. Hoje pode tá frio, amanhã ser descongelado. Então, agora eu vou bater no teu passo. Se ele não entender, eu vou acabar com esse cabaço. Pra fazer uma rima, sou atleta do milênio. Você pode ser pobre, eu sou seu oxigênio. Não, não. Você entendeu que eu não piro, seu não é oxigênio, não é ar que eu respiro. O clima é tropical, você para trás. Seu maluquinho, eu sou peço, mas tu pica mais no cara. Mas agora você na cura, eu já te provei nessa curva. Você pode me levantar, eu posso cair. Eu levanto e eu caio, ainda sou MC. Até porque aqui eu não tô de brincadeira. O show faz parte da arte, já que eu luto capoeira. Luta capoeira, vou mostrar. Então se você quer ganhar, você vai ter que sambar. Luta capoeira, só que aqui você toma um pau. Tá apanhando, você perde a melodia, bem em pau. A melodia lá do bem em pau. Não importa, mano, você que passa mal. Eu posso dançar o samba, isso eu tenho certeza. Eu canto o samba, tem minha boa beleza. Tem a sua boa beleza. Eu tenho essa batalha, isso pra mim já é certeza. Eu não sou a Globo, que você não efetua. A Globo manipula, eu prefiro todas as ruas. Vamos descobrir agora quem foi, né? Aí, família, com vocês, hein? Barulho pra quem gostou das rimas de Riage! Ok, ok, ok. Diferentemente do lado. Faz barulho quem gostou das rimas de Jorginho! É isso mesmo, Jorginho passando pra próxima. Mas aí, família, muito barulho pro Riage!